Salve, salve, aluna e aluno. Quem é que tá aqui na área? O professor Aprígio fazendo aquela perguntinha básica, fofinha. Tem aluno aí? Eu espero que sim. Dito isso, vou pedir para a produção abrir essa imagem para que esse aluno possa ser apropriado de forma sapiente. Já vou pedir para a produção ficar aí para justamente fortalecer a nossa temática de hoje. Mitos do cérebro. É isso mesmo que você ouviu. Mitos do cérebro. Então a gente vai hoje tirar você do reino da necessidade para o reino da liberdade. Para que você seja capaz, de uma forma inteligível, fazer inferências que possam mudar a tua história. Então, qual é o objetivo da nossa aula? Preste atenção nessas informações. Compreender que o cérebro é a parte do encéfalo relacionado com as funções como a memória. Guarda esse nome aí, ó. Memória, que é importantíssimo. Porque quando você pensa em cérebro, e é interessante porque eu gosto que esse texto aí, ele fala aí, ó. Ele diferencia que cérebro não é encéfalo. Encéfalo é constituído, pelo cérebro, pelo cerebelo e pelo tronco encefálico. Mas quando eu penso, vamos dizer assim, na estrutura que tem mais notoriedade, que mais chama a atenção da gente, é o cérebro, tá? Então, quando eu penso em cérebro, é pensar em memória, pensar em inteligência, pensar em raciocínio, pensar em linguagem, pensar em comportamento e razão. E por que também não falar pensar nas emoções? Então, são informações, gente, que a gente não pode abrir mão, tem uma relevância singular para tudo isso e por muito mais que a gente vai falar quando o tema é mitos do cérebro. Porque, gente, o cérebro ele está impregnado de muitos e muitos mitos que não estão balizados com o nosso, com aquilo que a gente pode dizer que tem realmente relevância para a nossa vida no sentido científico, no sentido que está atrelado à ideia da epistemologia, que é a área que justamente está preocupado a entender o conhecimento de uma forma sistematizada, bem construída, não usando apenas o nosso doxa, o nosso senso comum. Vamos fazer um ambiente hoje de travessia, para que a gente possa entender a importância do cérebro e descartar essa ideia de mitos, que muitas vezes, ao invés de engrandecer esse ambiente, ele é pequeno, ele esvazia. Então, produção, abre a próxima imagem, e aí eu já começo com esse mito, que eu acho que é um dos mitos mais difundidos, até por causa da sua relação metafórica de tentar valorizar a espécie humana. É a ideia de que a gente só usa 10% do nosso cérebro. Volta aqui comigo, gente. Durante muito tempo, a história, de certa forma, ela corroborou a história das ciências, das neurociências colaboraram, as ciências da psicologia foram grandes agentes que colaboraram para essa visão equivocada de achar que usamos apenas 10% do nosso cérebro. Eu acho que todo mundo aqui deve lembrar de um filme que foi estrelado por Scarlett Johansson e Morgan Freeman, chamado Lucy, que falava justamente de uma droga que potencializava o cérebro. E aí no filme diz lá uma coisa que é interessante, que o ser humano só usa apenas 10% do cérebro, que outros animais chegam a usar mais. Por exemplo, ele usa até o exemplo lá no filme do golfinho, né? De um cetáceo muito carismático e fofinho. Mas é sabido robustamente por uma constelação gigantesca de cientistas que não, nós usamos majoritariamente, que coisa boa, que a gente usa 100% do nosso cérebro, até quando estamos dormindo. E é engraçado porque essa visão ela é muito, mas muito equivocada, porque se a gente não usasse 100% do nosso cérebro, estaríamos fadados a estar em um estado vegetativo, de um estado que não seria o ideal para a nossa sobrevivência. Então, já vou pedir para que a produção abra a próxima imagem, e aí, só confirmando, guarda essa informação, não, utilizamos todo o cérebro, inclusive quando estamos dormindo. Então, eu espero que você, volta aqui comigo, por favor, produção, que você já tenha aqui a consciência de entender que a gente usa 100% do nosso cérebro. Em alguns momentos, áreas muito mais contundentes, outras às vezes menos, mas alguns até simultaneamente, porque para que eu possa falar, eu estou usando aqui várias áreas topográficas do meu cérebro, região occipital, região parietal, região do córtex pré-frontal, região límbica, regiões semânticas, da memória semântica, da memória de trabalho, da memória cognitiva, da memória motora, da memória linguística. Então, a gente está usando o tempo todo o nosso cérebro 100%. Repito, até quando você está em estado circadiano, no estado de sono, no estado de não vigília. Então, guarde essas informações, porque fazem toda a diferença. Repito, para te tirar do reino da necessidade para o reino da liberdade. Vamos lá para o nosso próximo mito. E esse aqui, pelo amor de Deus, é extremamente difundido, até de uma forma, repito, apequenadora, esvaziante, que às vezes querem colocar
categorizar, às vezes, um gênero inferior a outro gênero. E não. Essa ideia aqui, gente, vamos abolir, de que existiria um cérebro masculino e um cérebro feminino. Melhor, existiu o cérebro do homem e é diferente do cérebro da mulher. E pode sim existir as diferenças entre as mulheres, no sentido biológico, é inegável, não tem como a gente não negar isso. Mas a gente tem que entender que dentro de uma perspectiva neurológica, dentro de uma perspectiva cerebral, o cérebro, tanto de homem quanto de mulheres, são extremamente idênticos. Vão ter diferenças, como, por exemplo, você vai ter diferença do cérebro, por exemplo, do seu pai, de um amigo. Por quê? Porque cada ser humano ele vai ter uma singularidade muito especial. Mas dentro de uma perspectiva neurológica, eu posso dizer que todos os seres humanos teriam cérebros parecidos, com diferenças, às vezes, que são sutis, que não comprometem e que não daria chancelaria científica para eu dizer assim, que o cérebro de uma mulher é diferente de um cérebro do homem. As mesmas capacidades, as mesmas qualidades, as mesmas limitações que um cérebro de um homem tem é as mesmas que as mulheres têm, porque os cérebros são idênticos, com diferenças que são singulares, que são diferenças que fazem a gente ser aquilo que é mais lindo do ser humano, que são as nossas diferenças. O que faz a gente ser humano são as nossas diferenças. As nossas experiências é que impactam. Talvez a visão, muitas vezes equivocada, de achar que homens e mulheres têm cérebros diferentes. E não tem. Insisto, a ciência hoje, robusta, uma ciência séria, muito bem equalizada, muito bem categorizada, ela garante, sem medo de ser feliz, que tanto o cérebro de homem quanto o cérebro de mulheres são os mesmos. É idêntico, não tem mudanças que a gente poderia dizer, que a gente poderia manifestar ou dizer que são cérebros diferentes. E o que vai mudar, sim, são questões de experiências, questões que estão envolvendo relações de caráter cultural, que fazem, sim, as mulheres e os homens terem comportamentos e terem posturas diferentes. E, biologicamente, a gente sabe que existem coisas que são comuns para o sexo feminino, que são comuns para o sexo masculino. Então, essas experiências biológicas também podem fazer a gente ter essa impressão. Mas dentro de um aspecto neurológico, a gente pode dizer, bater o martelo aqui com muita propriedade, o cérebro do homem, tanto quanto o cérebro da mulher, são cérebros idênticos. E aí, só reforçando isso aí, abre essa imagem, por favor, produção. Então, é importante a gente entender. O cérebro masculino e o cérebro feminino, essa ideia é mito. Existe apenas uma coisa que a gente pode dizer. Cérebro humano. Isso a gente pode dizer com muita felicidade e com muita tranquilidade. Dito isso, vamos lá para o nosso próximo mito. E outro mito que eu acho que é muito legal a gente trazer luz a ele, é essa ideia que a gente teria um cérebro do lado direito, o cérebro do lado direito mais criativo e o cérebro do lado esquerdo mais racional. Volta aqui comigo. Essa ideia de dizer assim, ó, o cérebro direito e o cérebro esquerdo. O cérebro direito é aquele que está mais associado ao lado criativo, ao lado artístico, ao lado que envolve coisas que são mais abstratas. Já o cérebro do lado esquerdo, ao lógico, ao matemático, aquilo que é mais concreto, aquilo que é cristalizado. Outro mito que não existe. E deixando isso muito claro para vocês. Se a gente pudesse dizer assim, mas Aprígio, mas a gente poderia dizer que tem uma área que está mais ligada a questões cognitivas, racionais, lógicos, matemáticos? Sim. Tem a ver com o nosso freio de escolhas, tem a ver com as nossas relações cognitivas, racionais, balizadas. E tem aquela área do nosso cérebro que estaria mais associada às emoções, relacionada mais às nossas dimensões que estão envolvendo os nossos sentimentos, repito, e as nossas emoções? Até sim, que a gente poderia, de certa forma, assim dizer que sim. Mas eu posso dizer com toda certeza que estaria sendo recrutada várias áreas ao mesmo tempo, não necessariamente o lado direito ou o lado esquerdo. E aí eu vou pedir para a produção justamente abrir a nossa próxima imagem. Se eu fosse falar, por exemplo, da área que estaria mais associado às emoções, a uma área menos racional, estaria mais associada a regiões subcorticais, regiões que estão muito mais associadas a ações que tem a ver com a minha capacidade de sobrevivência. Então, eu iria destacar para vocês o sistema límbico, que é essa área que vocês estão vendo aí, ou que está em destaque, nessa região onde tem aí áreas extremamente importantes para, justamente, a gente pode dizer que é o nosso sistema que está associado às emoções, o sistema límbico. Guarda essa informação. Então, eu posso dizer que, nessa área mais central do nosso cérebro, né, estaria mais ligada, justamente, às emoções.
Então, essa parte do cérebro, topograficamente, mas veja, são áreas que estão se comunicando tanto o hemisfério direito, tanto o hemisfério esquerdo, só que é a parte mais central. Mas não existe, eu não posso daqui jamais dizer de forma irresponsável e leviana que colaborasse com esse mito de achar que existiria o cérebro direito, estaria mais associado às emoções, ao lado criativo, e não é verdade. São várias áreas que estão ao mesmo tempo se dialogando, comunicando. E eu posso dizer que as nossas emoções, que esse lado mais emocional nosso, dessa dimensão dos sentimentos, estaria mais associado a essa região, a região límbica, a região que a gente justamente estaria ligado às nossas emoções, ao recrutar as nossas emoções, são regiões que a gente pode dizer subcorticais. E pode ter certeza, quando a gente faz qualquer escolha, quando a gente faz qualquer movimento, são essas áreas que normalmente se ativam em primeiro lugar. Por quê? Tanto a emoção quanto a razão estão o tempo todo dialogando. Divorciar isso é uma grande ilusão, porque somos seres que estamos o tempo todo sendo balizados, recrutados por nossas funções neurológicas, que em primeira instância estariam associadas ao sistema límbico. Para daí, claro, depois outras circuitarias estariam sendo recrutadas para a gente fazer as nossas escolhas, talvez de uma forma mais cognitiva, de uma forma mais racional. Mas veja, está o tempo todo dialogando, e isso é muito bom, isso é muito legal. Por quê? Porque também tem a ver com a nossa capacidade também de sobrevivência, da gente se autopreservar, da gente se autogarantir. Por exemplo, o medo é um bom exemplo que está associado, também se comunica com o nosso sistema límbico. Então, eu já espero que você já tenha a possibilidade, a partir dessas informações, entender que essa ideia de cérebro direito, cérebro esquerdo, ou melhor, lóbulo direito, lóbulo esquerdo, estaria associado, à nossa criatividade, às nossas emoções, e outra razão, isso é mito. E aí, vou falar um pouquinho também da região que estaria, talvez, mais associada às nossas escolhas mais racionais, à nossa memória, que estaria mais associada a balizar, né, a nossa área do cérebro, a nossa região do cérebro, que seria essa região aqui, ó, mais frontal, córtex pré-frontal, como vocês estão vendo. E, mais uma vez, está associado tanto com o hemisfério direito como o hemisfério esquerdo. Então, pensou em emoção, uma parte mais central. Pensou na razão ou na cognição, uma área mais frontal. Dito tudo isso, eu espero que você tenha compreendido a importância desse momento, a importância dessa informação. E aqui, só para que vocês possam mais uma vez ver, a região límbica e a região do córtex pré-frontal. Aqui estaria mais, volta aqui comigo, por favor, produção, aqui estaria mais associado a coisas ligadas às dimensões da emoção e aqui mais ligadas às dimensões da razão. Mas você pode ver que não tem nada a ver. E pode ver que está ao mesmo tempo ali sendo recrutado tanto o hemisfério direito quanto o hemisfério esquerdo do teu cérebro. Pense nessa informação como algo relevante para que você possa se compreender, você possa entender quem você é. Porque, gente, como diria Chico Toicinho, também conhecido como Francis Bacon, conhecimento é poder. Então, dito isso, vamos para aquele momento muito fofo, importante. Você precisa saber. E talvez você pode estar se perguntando, Aprígio, o que é que eu preciso saber? Simples, é você entender a importância do teu sistema digestório. Eu posso dizer, gente, volta aqui comigo, sem medo de ser feliz, que muitas das doenças de ordem neurológica também estão associadas ao nosso sistema digestório. Se você perceber, você entender que problemas como a TAG, transtorno de ansiedade maior, você perceber transtornos que estão associados, por exemplo, ao problema da depressão e outras complicações neuropsiquiátricas, muitas delas vão estar associadas ao mau funcionamento também do sistema digestório. Principalmente por causa de uma estrutura chamada nervo vago. Você vai perceber, e aí eu vou pedir para a produção abrir essa imagem, se liga nessa informação, ó. O intestino é chamado de segundo cérebro. Com certeza você já deve ter ouvido isso, porque a gente em outras aulas já falou sobre isso. Mas nada do que a gente ratificar e reverberar essa informação. Por quê? Ele tem meio bilhão de neurônios e mais de 30 neurotransmissores. Vou citar um exemplo de alguns muito importantes. A dopamina e a serotonina, que dentro do campo das vias mesolímbicas dopaminérgica e serotoninérgica, estão associados a transtornos neurológicos, transtornos neuropsiquiátricos, muito atrelado com a ideia da depressão, com a ideia da ansiedade. E aí, ó,
Diferente de qualquer outro órgão do nosso corpo, o intestino pode funcionar sozinho, sem que o cérebro tenha que comandar alguma ação. Ele tem uma independência, né? Você vê que ele é um órgão que ele é o quê? Independente até mesmo do cérebro. Então, não tem como a gente não dizer com muita tranquilidade que ele pode ser chamado de nosso segundo cérebro. Então, a partir dessas informações, eu espero que você possa justamente sair do reino da necessidade para o reino da liberdade. E aí eu vou pedir para a produção abrir essa imagem, que são as nossas referências bibliográficas. Por favor, produção, isso. Volta aqui comigo, por favor, produção. E aí eu já gostaria de registrar aqui com letras garrafais. Meu muito obrigado pela atenção de cada um de vocês. E dizer da importância desse momento aqui. Porque tudo isso aqui é feito por você, estudante, por você, aluna e aluno. E eu gostaria já de registrar aqui meu muito obrigado aí ao Adriano, pela colaboração sempre singular e muito especial dele. E claro, eu não podia deixar aqui também de deixar registrado, né, agradecer muito pelo trabalho que sempre é feito com maestria da professora Bárbara, porque ela é a grande mediadora para que esse ambiente seja um ambiente de inclusão. Então, dito tudo isso, por favor, produção, abra essa imagem. Fui!